Olá, pessoal. Bom dia, tudo bem com vocês? Conosco está tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje, Gordinho mais uma vez. Olha só o que foi que ele fez pra gente. Rapaz, o Gordinho tá cada dia superando, viu? Tá. Menino. O bicho tá suculento aí, viu? Tá. Passei bem distante Oi. da brasa. O Gordinho tá se superando. Tá muito bom, pessoal. Isso aqui, ó. Jô, Uma delícia. sinceramente, disse, o Gordinho cozinha melhor que eu. Assumiu? É, cozinha É, melhor. mas assumiu? É, cozinha, viscondinho mesmo. Tem. Aí aqui, ó, um feijãozinho que o Gordinho fez. Rapaz. Um arrozinho da Arrozinho, massa. passa na Uma carninha. carninha de sol. Tem aqui, deixa eu ver. Cadê? Porque é tanta panela que a gente vai perder. Tem o macarrão lá. E tem a verdura também, né? É. A verdura não tem legume, né? Olha só, Amanda, ele fez a... Olha só. Eita! Gordinho Menino! O tá. Gordinho tá superando, viu? É, Bom demais, né, não? bom de verdade, Então, viu? vamos lá, né? Vamos botar na mesa para o pessoal almoçar. Aqui à frente. Aqui é a frente, Aqui, né? Onde está ainda dentro da para cidade, né? chapiscar, já é o canto onde vai botar as caixas d'água. Sim. Certo? Aí o restante aqui é o portão de entrada, né? Aqui, como estamos falando aqui. E aí, senhor Rodrigo, hoje temos visita. Hoje nós temos visita da cidade do estado do Ceará, do Pacajus. Eu acho que eu trabalhei com um tempo de mais novo, com um grande amigo lá de Pacaju, que eu pedi. Pacaju, Morada Nova fica perto, essas coisas não? É, mais para dentro. Morada Nova, Chorozinho, antes, aí Antes. Pacajus, Ele falava depois muito do é. Pacajus e eu esqueci. E lá na Pacajus tem a fábrica maior, a Jandaia, né? A Jandaia, Foods do né? Brasil, É. né? Trabalhei um tempo com ele, nossa, uma pessoa. Faz 45 anos que eu não vejo ele. Se você me vê pelos vídeos, eu estou diferente porque fiquei velho, mas sou eu, viu, velho Luiz? Eu chamava com ele velho Luiz. Luiz Gonzaga Soares. É. Aqui é a esposa dele, Lidiane. Lidiane, e o filho, né? É, o Aísio Júnior. Aquilo é o Aísio Júnior, é o mais novo. Pois é, pessoal. Então, estou tendo o prazer de receber da cidade do estado do Ceará, na cidade de Pacajus. É, já tem um 50 projeto, quilômetros. O já projeto estava está aqui mostrando já. tudo aqui no jeito, Está tudo os organizado. técnicos. Daqui a pouco nós começa a conversar para explicar tudo direitinho, porque eles chegaram exatamente na hora boa, pessoal. A hora boa, vocês sabem que é a hora do almoço, né? E ele falou com a gente ontem: aumenta a água, bota a água no Bota feijão, bota a água no um pouquinho de água feijão. mais no feijão do que na hora do almoço. Chegou certo na hora do almoço, então vamos aproveitar e almoçar logo. Combinado é É, combinado. combinado é combinado. Mas olha. Olha só, pessoal, o que ele vai almoçar aqui? Gordinho hoje preparou um banquete De peixe. primeira, Mas viu, senhor o Gordinho preparou para vocês. É, isso é o Por isso que gordinho, eu viu? gosto desse gordinho. Eu gosto desse gordinho. É peixe assado na brasa, né? E além das visitas que chegam aqui, a gente oferece o quê? Peixe, né? Porque Peixe. é para poder saborear o peixe, ver se realmente é um peixe gostoso, né? Já saiu daqui falando bem, né? É, já saí falando bem. Pois é, isso aí. Então vamos. Vamos comer, Amanda, né? tu já chamou o pessoal? Ainda não. Vai lá chamar o pessoal, Amanda, para almoçar junto com a gente, Amanda. O João vai chamar. Deixa eu tirar ali, para. João, quem vai chamar o pessoal Deixa eu hoje? pegar aqui. Pronto, o João está chamando o pessoal para o almoço. Aqui é no chucaio, viu? Nós estamos tudo em reforma, estou reformando isso aqui para poder receber as visitas com mais conforto, né? O pessoal hoje parece que está com pouca fome, né? Tá aqui. Tá trabalhando. Eu acompanho a saga do Rodolfo. É, tem uma saga. Bota a Tá copa dos chegando cartazes todo para cá mundo, pra ele. menos Rodolfo. Cadê Rodolfo? Ó. Lá no meio, que vai fazer dessa altura também? Não. Aqui é só quem tem essa rampa aqui é o seu Rodrigues Ferrado. É, aquele ali é o filtro. E os peixes aí, ó. Ó. Estão pensando que já vão comer já, ó.
esperando comida. Não existe mau cheiro aqui por causa da biologia das escovas. A biologia das escovas, ela joga o sol, trata de jogar fora. Ó, tá ali o concreto mago, aí tem a ferragem já para botar o concreto definitivo em cima. Depois vai subir a rampinha, o professor Rodrigo vai fazer o tanque de ferro daquele lá, ó. Que aqui é o tanque de ferro cimento. E Rodrigo Ferraz, opa, realizando aqui o sonho, viu? Beleza? Subindo aqui da sua rampa. Beleza. Como é? Já tá dando aula, coisa boa, né? Eu tô com um ano já assistindo os vídeos do seu Rodrigo já. Pra ficar bom, eu vou querer que tu venha aqui pegar. Pô, tão bacana vocês aí em cima, tá achando bacana? Aí tu pega daqui, Amanda, vem pra cá. Todo dia ele quer me explicar e eu digo assim, não tem um tempo não. Júnior. Cuidado, Amanda. Cuidado, Amanda. Cuidado, Amanda. Pois é, e você tinha vontade de passar na ponte? Sim, sim. Passei quase um ano estudando para um dia eu chegar aqui nessa ponte. Nessa ponte. Era um sonho que eu tinha. Ah, é? Essa ponte balança, mas não cai, viu? Ela balança, mas não cai. Agora vocês podem ir lá, que eu vou mostrar aqui a parte de baixo como funciona. Sim, senhor. Sim, senhor. Já vem falar do pai, do jeito que eu não sei nadar. Tá vendo aqui, Lidiane, ó? Essa tripinha aqui, ó, é o cocôzinho deles, ó. Tá vendo? Aí ali é o filtro pra dar a descarga lá. Ali é o santo. É, estão tudo pedindo comida já, ó. Agora eu quero falar um pouco para vocês do tanque de alumínio, né? Sim, sim. A gente viajou 500 quilômetros para conhecer esse tanque de alumínio. É. O tanque de alumínio, ele foi um tanque que a gente bolou ele aqui. E o problema mais do tanque de alumínio é fazer esse fechamento, né? Sim. Esse fechamento, geralmente, ele, se não fizer muito bem feito, ele enche de infiltração. Mas, graças a Deus, a gente fez aqui, deu certo. Não ficou muito bem calandrado, porque foi feito na mão. É o primeiro, né? O primeiro sempre ele tem alguns detalhes mas que a gente vai resolver no decorrer do percurso. Mas serviu de muita experiência em saber que a chapa ela é suficiente para aguentar o peso do tanque, nem mesmo sem isso aqui. Ó. Certo. Isso aqui é um sistema de travamento para poder subir em cima, ter apoio e não amassar a chapa. Sim, sim. E essas coisas todas, né? Mas o peixe deu muito bem dentro dela e eu vou pedir para aquela conchinha, o pulsazinho. Quer pegar peixe? Quero, para dar uma mostradinha para eles. Rodolfo. É. Jojo, eu queria até que tu pegue essa balança, que eu vou fazer uma biometria desse peixe que está nesse tanque e de onde ele veio, se está mais ou menos equilibrado. Vamos lá, ver o seu, viu? Pegue meu contato aí. Vou deixar meu sacolinha. Cartão, porque você vai ficar... Dorme lá em casa, Marcos. Se for para Fortaleza, dorme lá em casa. É. A não tirar do bate e volta. Vamos ver se nós conseguimos pegar algum daqui, Rodolfo. Tem a questão que eles comeram há pouco tempo. Comeram há pouco tempo, né? Pegar um pouquinho de ração. Pega um pouquinho de ração para ver se ele vem. Quando ele se alimenta, não quer negócio com a gente de jeito nenhum. Ah, eles estão de barriguinha cheia, estão descansando. Não quer negócio de jeito nenhum, mas quando estão com fome, vem que vem danado. Como é? Tem que criar um sistema, né? Para chamar ele, né? Para chamar ele. Ele bate, ele vem, né? A Jojo não chama o pessoal para almoçar no chucalho, né? Chucalho. Então pronto, vamos ter que criar aqui um sistema para chamar eles. Talvez até quando botar ração ele venha. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mangueiras de aração. É. Vamos ver se ele vem. Se comer de casa agora, é capaz de não querer comer. Vamos ver, se chegar algum. Bucha em cheio. Ó, tá chegando por ali, ó. Estão chegando. Ó, chegado.
Vai, Rodolfo, vai, Rodolfo, vai, Rodolfo. Vai, Rodolfo. Opa, Rodolfo. Ah. Olha aí, Rodolfo. Pronto, aqui é... Deixa eu ver como é que tá esse peixe. Olha aí. Olha só que peixe lindo, não? Lindo, bonito. Benza a Deus, benza a Deus. Ele se deu muito bem no tanque de alumínio. Vamos pesar aqui uns 3, 4. Bota aí uns 4 peixes aí dentro da, da... Bota aí, gordinho. Cadê a sacolinha? Tá ali. Bota aí uns 4 peixes. Pra não ver o peso desse peixe. Vê o peixe. Isso. E aí, esse daí já estão quanto dias, senhor? Esses vão fazer... Tá fazendo 60 dias hoje. 60 dias? Hoje. Hoje, né? É. Pronto, vamos pesar isso aí, tá bom. Tá mais um. Pronto, bota aqui outro. Tem quantos? Cinco. Então bota os outros. Bota de volta. É, bota de volta. Pra eles não sofrerem. Pronto, ele tá fazendo 60 dias hoje, esse peixe. 60 dias. É. Zerou, Gordinho? Já parou em 25, não foi? Não, tá zerado agora. Tem... Não, tá zerado agora. Zerou, não, bota. Sabe o que é? Eu acho que é isso aqui, ó. Zerou. É. É o cordãozinho. Zerou? Zerou. Pronto, bota lá. Mostra aí pro pessoal. Um quilo duzentos e cinco. Quantos peixes? 6? 201 grama. 5 peixes. Cinco. Ah, cinco peixes? Só 5. 201 grama. Deu quanto? Deu 1,5 kg? Não. 205. Um quilo duzentos e cinco. Tá, dividido para 5 peixes. 121. 241 gramas. Isso. Então esse peixe está estourado aí no crescimento, tá, viu? Tá, benza a Deus. É. Está estourado aí no crescimento. Tá. Hoje, dia, hoje é 25. Hoje é 25, né? Isso. É 25. Bom, agora vamos lá no tanque onde estão os irmãos dele. Lá no Bessaro. No Bessaro. Tá, né? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá no Bessaro. Depois no final nós vamos ver as bananeiras que tem caixa que tem mais de 100 bananas, viu? Ah, tem. Eu vi um vídeo falando isso, eu quero ver se isso aí é verdade. Ah, sim. Não, de 100 bananas não é verdade, agora mais de 100 é, viu? Bem mais. Pesado aí. É, esse aqui é o Bessaro, eu chamo desse Bessaro a linha de produção. Sim. Que é uma linha de produção. Nós colocamos até 10 mil peixes aqui dentro, olha como é que estão. Pronto, vai lá, Gordinho, vai lá, Gordinho, vai, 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 Gordinho, vai. Esses comem, viu? Aí bota 5 peixes também aí. Olha aí, mano, como tá bonito. Tá bonito. Tá bonito. Bota mesmo 5 peixes. E essas provas das coisas que a gente faz aqui, a gente tira a prova, sim, é mostrando ao vivo para todo mundo. E se há alguma diferença de um tanque para outro, de alumínio. Se houver alguma diferença, é claro que também sou... aqui na balança vai dar. Sim. Porque vamos zero, tirar a prova dos 9, né? É, tirar a prova dos 9. 810. Está vendo? Certo. Você viu que lá... Deu 1,2 kg. 1,2 kg e aqui deu o quê? 810. 810. Então tem uma diferença de 400 gramas. 400 gramas. É, que dá um peixe e um pedaço. E um pedaço. É. Então, aí está a diferença e o que eu sempre dizia, vocês estão acabando de comprovar o que eu estou dizendo, que o peixe deu demais no tanque de alumínio, deu fantástico. Não posso reclamar. Aqueles ali estão completando 60 dias hoje e eles saíram daqui de dentro, sim, do Bessaro. Esse Bessaro... Hoje ele está com 2 mil peixes, 2 mil e pouco tem aqui. E nós botamos lá 1.700 peixes. Esse aqui está com 2 mil e pouco, que também há uma diferença da quantidade também. Que, sim, ele quanto mais ajuda, espaço, né? Mais ele tem, mas ele espaço tem, para se mexer, mas por ele para ser crescer. Um, né? É, mas por ele ser um peixe pequeno, não faz tanta diferença ainda. Então eu quero dizer com isso que aquele tanque lá está dando de capota. Tá dando de capota. Então, é uma coisa que eu gosto de inventar as coisas, eu dormi e acordei com esse tanque pronto na cabeça. Sim, sim. Foi assim que eu fiz.
Falei, vou fazer um tanque de alumínio. E eu vou fazer um tanque de alumínio porque o pessoal está achando essa parede que não aguenta com 4 centímetros, então eu vou fazer com menos de 1 milímetro para ver o que, é que vai dar. Sim. E a gente fez com menos de 1 milímetro, né? Que é uma, é... Só dormiu, conversou com o homem, acordou, já tinha o projeto feito. E aí está o tanque já com peixe dentro, super aprovado. Inclusive, que já estou aconselhando aí quem quiser, porque a minha preocupação era o peixe se dar dentro dele. Sim. Mas quando eu peso um e peso o outro que vejo isso aí, nossa senhora, isso me enche de orgulho, porque sei que deu certo. Você está de sei parabéns. Que eles estão muito bem lá. Está de parabéns, está de parabéns. E aí, Rodolfo, vamos ver o Rodolfo agora, né, Rodolfo? O que, é que você achou? Está tudo certo, graças a Deus. Está tudo certo. O próximo projeto, a expansão do projeto, já pode ter um tanque de alumínio. Não pode? Pois é, aqui nós vamos ter um tanque de alumínio. Já está testando, já ganha tempo. Já ganha tempo disso, né? Pois é, aqui já nós já temos... Já ganha experiência, né, Rodolfo? É. Aqui nós já temos a base para um tanque de alumínio. Sim. É, já está aqui o concreto mago. Agora, quando se faz um tanque de alumínio, e é bom que o pessoal escute isso, nós não temos uma parede dessa com concreto e ferro dando mais estabilidade na base. Então, quando se faz um tanque de alumínio, você veja que eu fiz aqui uma base de concreto. Sim. 20 centímetros de concreto, que foi bem compactado, bem ajeitado, né? Se você quiser fazer na base, no chão, então você faz com... Nós coloquemos treliça aqui, uma treliça dentro da outra. Certo. E demos um cortezinho para poder ela fazer as conferências. Isso, e enchemos de concreto e está aí. Essa está pronta. Se você quiser fazer uma base mais alta, então você faz o alicerce lá embaixo, pode começar com o tijolo mesmo. Depois, em cima, você pode fazer essa basezinha. Ou faz a base embaixo e os tijolos em cima. E se você achar que o seu terreno ainda, mesmo assim, é suspeito para aguentar o peso, que vai ficar para toda a vida, aí você bota uma colunazinha. Olha só, isso aqui não é coluna, mas é uma noção para que vocês tenham. Certo. Um toquinho de... Pode ser treliça mesmo. Cava lá com 50, 60 centímetros lá para baixo e solda e coloca. Certo. Porque livra de abater um tanque desse e você acabar marcando prejuízo. Um prejuízo de... Distância de uma coluna para outra. Você pode botar 2 metros. Aqui está com menos. Dois metros de distância. É, mas pode botar. Mas aí você fica com a base feita. Isso é feito para toda a vida, ninguém vai desmanchar, né? Não, não. Então é bom que fique bem feito. Não. Então, feito isso aqui, nós vamos passar o travamento, arrudear com ferro, né? Aquele, sim, feito aquele emboá-enguatá ali, ó, tá vendo? Aqui eu gostaria de mostrar... Muita gente já sabe, mas todo dia chega gente no meu canal. E ainda vou deixar essa parte aqui para o Rodolfo explicar para vocês, pessoal. Vamos lá, Rodolfo. Fala agora do overflow. Vamos ver se você já está preparado. Aqui é o de 75, que vai para dentro da calha do filtro. Ele é de 75 aqui e revestido com de 100. Onde vai ser todo furado, né? Com os dois tamanhos, para quando o peixe for levinho e quando o peixe for grande. Muito bem. Aqui é o de 100 que alimenta o filtro. Vai ter o de 100 aqui e o de 150 para revestir ele. Todo furadinho? Todo furadinho também, nos dois tamanhos. Para evitar que o peixe vá para o filtro. É. Relembra aí que não é colado, porque uma pessoa perguntou, será colado esse... Não, não vai colar. Não, você pode manter uma distância aqui, 3, 4 centímetros mais ou menos. Uma coisa que eu achei, porque às vezes a gente fala em centímetro, muita gente às vezes não tem noção. Pelo menos lá no meu lar eu usei um caibo. Botou no meio um caibo. Botei um caibozinho no meio. Sim, pra ele não, né? Nem colocar tempo. Ficou muito bom. Aí você pode ter a bitolazinha, certo? Certo. E lembrando também que depois ele, todos esses dois de dentro, são cortados cerca de 12, 10, 15 centímetros abaixo do nível da água. Sim. Certo? E os que revestem fora... Pode ficar, eu corto com 2 metros. Agora, o pessoal vai perguntar para você por que, que esses dois encaixam, serve para quê? Sim, aqui tem a questão de você, quando colocar o joelho, que você faz o mago, aí você colocar o cano aqui, ó, que é para poder não ter o balanço. Ficar firme. É, para poder ficar firme. E se não tiver isso aí, o que acontece? Aí os canos ficam soltos. E o que acontece com os alevinos? Eles vão deitar e vão passar, né? É, os peixes vão se... Então, pessoal, bem... Quando terminar a segunda camada de concreto, certo? Aí, se quiser, pode também passar mais uma massinha para deixar um pouco mais alto. Pode. Quanto mais encaixado, melhor. Melhor, mais segurança para que não venha sair. Não venha sair. Na hora de furar,
lembrando de marcar, porque a gente marca aqui uns 20 centímetros para fazer todo um furado. Sim. Na hora de furar, lembrar de dar esse desconto aqui, que é o que vai ficar encaixado lá dentro. Então, certo. Além de se isso aqui tiver 4 centímetros, você bota uns 24 centímetros, mais ou menos, que 4, lembrando que vai ficar encaixado aqui dentro, não vai praticamente... Mas ele está falando 24 centímetros, mas o cano é grande, viu, pessoal? O cano é grande. Aí você faz esses buraquinhos pequenos, de 5 milímetros, para o alevino dar uma malha 7, que já está de bom tamanho, e deixa lá. Quando for lá para os 60 dias, como está esse daqui, você já vai poder usar, já vira ele. Vira, né? Dependendo do desenvolvimento, dá até para mudar antes. Antes, aí você, como faz na biometria acompanhando, você vai sentir. Vai sentir o tamanho do peixe, mais que não vai passar. O sistema vai estar sendo melhor. O outro buraco é de 5 oitavos, quando você vê que o peixe não passa pelo buraco de 5 oitavos, mas você vira ele. Sim. E assim, varre mais a sujeira para dentro do filtro. O filtro adora sujeira, pessoal. Nunca vi gostar de sujeira. Esse peixe quer a casa limpa. Eles vão botar sujeira para fora. E aqui no nosso sistema, como a gente sabe muito bem, que ninguém para, todo mundo trabalha, e o peixe também não é diferente. Eles estão trabalhando aqui, trazendo toda a sujeira para cá. Positivo. E nesse sistema que, graças a Deus, a gente conseguiu desenvolver, a gente viu muito bem isso, né? Que o peixe queria trazer a sujeira e estava procurando alguém que fizesse um jeito de tirar o lixo que ele jogava aqui no pé do overflow para um canto que desse certo, né, para ir embora. E até os filhotes dele também, viu? Tem que ir embora tudo para lá. Como eu entro dentro do meu filtro, quem faz esse manuseio sou eu, do mesmo jeito que está essa roda de ferro aqui, fica a camada de areia, vai se formando aqui de sujeira. De sujeira. Você entra, você senta. Ela vem, desce, ela pouco, fica as camadas aqui. Então é sinal que realmente... E então, ali naquela parte... Que realmente funciona, né, Rodolfo? Realmente só funciona. A areia, sujeira nenhuma, você senta. Não tem sujeira. É uma coisa impressionante. Eles mandam tudo para cá. Também. Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse, pessoal. Com esse pessoal aqui maravilhoso, perguntando mesmo à vontade. Isso é muito bom, que ajuda vocês também. Então, fica todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção mandada para o nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é, pessoal, o nosso Pai Poderoso. Tchau, pessoal. Fica todos com Deus.